tudo é fundamento. Olha, mas sabes que o Eduardo não conhecia. Eu não estava a ser feitado. Está na esposa, ele não veio, mas deixou aqui a chefe. Come on.
muitas vezes à baliza. Tem muitas vezes à baliza. À frente do falso! Cabeça, manda o parceiro. Agora o que é isso? Não, é. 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 Não, é.
10 e agora vai para o 11 já tarde. O meu pai está ali mais cheio da vida. Boa, Davi. Está sossegado. Tinha uma paella. Eu obriguei-o a ver isso. Meu pai, vens comigo. Eu tenho
Vai, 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 vai!
esses óculos do sol, ver tanta coisa. Há pessoas que usam óculos do sol que é para ver tanta coisa. É, por causa da Carla. É que se eu olhar para um sítio, parece que estou a olhar para outro. É, tu estás lá para olhar para a bola. Mas é, eu estou a olhar para a bola. Eu também. Estou a olhar para o árbitro. Para a bandeirinha. Mas não é jeitoso, por isso não vale a pena estar aqui. Não vale a pena estar a esforçar as vistas. Thank you.
Vai, Magalhães. Gol!
soltar antes da marcação chegar. Um amarelo. Thank you.
Obrigada, hein, pá. Ai, o Ribeira! É não. É não. É não. Ó Carvalho, foi defendido, pá. Vai ser expulso. Bateu o quê? Bateu um contra. Tem a quem ser acertado ou não? Não, ele é um guerreiro. Quer fazer oito? Tá, mas ser oito? Estás a ver? Eu não dou de uma máquina. Tem que dar. Agora só uma papinha. A mamãe acabou. Está com dois óculos? Estou que não vejo nada. Tem que meter os outros baixo. Que assim eu vejo melhor. Que é para ver. Ai, eu preciso. Mas não vamos cumprir. Eu não vejo nada que eu queria fazer. É para ver melhor. Assim vejo com seis. Olha o Beira, marca já entrou.